Bem-vindos a mais um Prado para Especial. No programa de hoje eu trouxe o segundo volume da edição definitiva do Conan da editora Glenar, que é a editora Pipoca e Nanquim está trazendo aqui para o Brasil e que adapta os contos do Robert Howard, mas na ordem que eles foram publicados nos Estados Unidos. Então a gente tem vários contos de épocas diferentes, não respeita uma cronologia do personagem, sabe? A ordem cronológica do Conan o Bárbaro para o Conan o Rei. E essa é uma das maiores falhas que eu acho, mas na verdade, se você for analisar bem, simplesmente é uma adaptação dos contos como o Robert Howard fez, que eles são independentes um do outro. Eles têm o mesmo personagem, mas muitas vezes algumas inspirações eram até contemporâneas, de investigação policial, que aí ele coloca naquele período histórico ou pré-histórico até, que é a época iboriana do Conan. Então, a série que a Glenar vem trazendo, e aqui já está as edições 5, 6, 7, 8, aqui a gente tem A Cidadela Escarlate, Sombras de Ferro ao Luar, Pregos Vermelhos e as Negras Noites de Zambola, elas têm essa característica mais próxima da publicação original. É legal, eu devo dizer que assim, o primeiro volume eu não gostei muito, eu achei as histórias meio repetitivas. Esse daqui, se a gente for analisar bem, e quando parar para escrever, principalmente quando eu parei para escrever o roteiro, também eu senti que várias histórias elas são muito parecidas uma da outra, com uma coisa ou outra diferente. Mas durante a leitura isso não aparece, talvez por serem roteiristas diferentes, talvez pelo tom ou pelo direcionamento que o Robert Howard dava nos seus livros. Mas enfim, devo dizer que esse segundo volume me agradou mais do que o primeiro volume. E aí, bem, como a gente tem todas essas histórias, a gente começa com Cidadela Escarlate, que é do Luc Brushwing e a Etienne Leroux. Como é uma edição da editora Glenar, então a gente tem vários artistas, né? São várias equipes trabalhando em cada um dos contos, e eles são grandes nomes do mercado franco-belga. Atualmente, na França, saíram as edições 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, acho que tem 14, é para ter até 16 edições até o final do ano que vem, e aí a Pipoca Nanquinha pretende trazer pelo menos mais dois volumes dessa edição definitiva. Enfim, se no primeiro eu quase não peguei o segundo, esse segundo me motivou a pegar a terceira revista, a terceira edição. Vamos ver que preço que vai estar quando isso finalmente chegar. Mas vamos lá, Cidadela Escarlate, a gente tem uma narrativa do rei Conan. Ele vai proteger um dos seus reinos, e aí a gente vai acompanhar em duas frentes. Uma, a partir de um menestrel que foi para a guerra junto com o Conan e saiu, voltou correndo para a cidade para tentar unir as pessoas contra esse inimigo que vai destruir, no fim, a cidade, vai conquistar, matar um monte de gente. E aí ele tem que reunir essa galera para evitar que isso aconteça. Isso tudo porque, teoricamente, o Conan morreu, ele viu o Conan cair, mas a gente sabe que o Conan não morre, e a própria história vai acompanhar nessa segunda narrativa, justamente com o Conan, esse barbudo só de cueca, praticamente, só de saia, ele que é o Conan, e ele está preso, né? Ele foi preso nessa Cidadela Escarlate, e lá ele vai enfrentar várias criaturas. É interessante como essa edição, essa história, ela tem uma pegada épica, né? Acompanhando o menestrel, ele tentando convencer todo mundo a se unir por um inimigo comum, e ao mesmo tempo a gente vê como isso é difícil, e todos os planos dele, de planos, ele não está querendo ser o novo rei, ele não está querendo puxar o tapete de ninguém, ele só está querendo preservar o máximo possível da vida das pessoas. Bem, como ele vê esses planos ruindo pouco a pouco, ao mesmo tempo que o Conan
No calabouço ele se confronta com o passado, criaturas fantásticas, até que ele reconquista a liberdade. Bem, todas as edições, todas as histórias eu gostei bastante. Aqui a gente acompanha, a gente continua a revista para o segundo volume, que é Sombras de Ferro ao Luar. A primeira edição, ela foi escrita, como eu disse, pelo Luke Brushwing e Etienne Leroux. Faz a arte. Mostrar um pouco mais da arte. Todas as artes, todos os desenhos dessa edição eu gostei bastante. Acho que o que eu mais gostei talvez tenha sido do Sombras de Ferro ao Luar. A gente chega lá daqui a pouco. Mas olha só esse traço. Todos eles têm essa pegada. Eu acho que me lembra. É que tá. O tipo de dinamismo do traço, né? Esse movimento que a gente sente com o Conan de quadro a quadro, ele me lembra. Ele vai me remeter à animação. Eu sei que acaba sendo meio repetitivo quando eu falo isso, mas eu vejo esse movimento, mesmo nesses quadros, que tão, é um requadro não convencional, mas ele ainda está preso entre as calhas. Outras histórias a gente vai ver que as calhas elas não são tão elas não representam nenhum aprisionamento. Bem, vamos lá para a segunda. Segunda história, Sombras de Ferro ao Luar. A gente começa com o Conan. O Conan, o bárbaro, ele está entre os. Ele é um mercenário, né? Nessa época, a gente volta no tempo, então. Ele faz parte dos companheiros livres, vendendo sua força de trabalho guerreira e mortal para o exército que pagar melhor. Nesse caso, a guerra que ele estava participando, praticamente o exército que ele estava perdeu, ele conseguiu fugir e no meio do caminho encontra esse cavaleiro que está atrás dessa escrava. Depois a gente descobre, bem, ele acaba com o cavaleiro, a gente descobre que a escrava ela era uma princesa que foi vendida pelo pai e junto com o Conan eles acabam fugindo para uma ilha. E nessa ilha eles vão viver altas confusões. E olha só como é diferente já esse enquadramento livre, esses requadros que se sobrepõem, diferente da primeira edição. Essa narrativa, nessa história, nessa ilha paradisíaca, ela é interessante porque ela meio que resume praticamente a um catálogo de possibilidades que o Conan vai enfrentar em todas as aventuras dele. A gente tem civilizações antigas que não existem mais. A gente tem criaturas fantásticas, criaturas, magia, piratas e tudo em 50, 60 páginas, que é a adaptação dessa história. E funciona bem, eu acho que nenhuma das histórias desse segundo volume ela soa apressada. Todas elas têm um ritmo muito bom, sem parecer que está ou acelerando demais ou está se prolongando além do que deveria. Olha só os desenhos também. Gostei muito da Virginie Augustine, que faz Sombras de Ferro ao Luar. Em seguida a gente vai para Pregos Vermelhos. Eu vou pular as partes que podem revelar coisas a mais. Pregos Vermelhos, o Conan ainda é um mercenário. No caso, ele vai para um país de florestas, chama Darfar. Eu estou vendo no mapa aqui do na Na, contra, na folha de rosto. E aí a gente vê esse local. Ele tem, além de ser uma floresta completamente fechada, ele não tem pessoas morando nele por causa de dragões, ou seriam dinossauros que andam por essas florestas. Bem, Conan está atrás da Valéria. A Valéria, que era do grupo de piratas dele, fugiu. Teoricamente, a Valéria acha que o Conan está atrás para devolver ela pro pirata mor, mas no fim eles se aliam para tentar sobreviver de uma forma bem interessante. Inicialmente parece que vai ser meio que um Tarzan na selva, enfrentando dragões, enfrentando esses dinossauros, mas eles encontram uma cidade perdida, mais uma civilização perdida, e nela é uma muito inspirado nas civilizações da América Central, nas civilizações pré-colombianas da América Central,
Então, todos, até os nomes dos personagens, eles vão lembrar alguma coisa meio asteca, meio maia, e que tem várias referências. Mas, dentro do texto, aqui, cada edição tem um texto que desenvolve mais uma pesquisa sobre o personagem, sobre o volume, a história que foi adaptada. E aqui vai explicar que esse Sombras de Ferro ao Luar, na verdade, é Pregos Vermelhos, cadê? É o terceiro. Pregos Vermelhos tem uma inspiração muito mais numa cidade que fica no Novo México, no, né, nos Estados Unidos, uma resistência do Novo México, de uma guerra civil que teve no local. Sobreviventes de ambos os lados continuam em guerra durante por mais de 50 anos. É o Régis Rottier com Olivier Vatin e Didier Cassagran nessa terceira edição. Também desenhos muito legais. Eu gostei, mas como eu disse, a segunda é o que mais me chamou a atenção. E o volume termina com As Negras Noites de Zangolla, do Jess, ou da Jess, não sei se é homem ou mulher. Bem, essa história, o próprio Robert Howard, ele sente que foi bastante exagerada, no sentido erotizada demais. Ele precisava vender. A gente está num conto que foi vendido em 34, em plena depressão mundial, né, econômica, mas os Estados Unidos sofre bastante, né? A gente está vendo um recorte dos Estados Unidos com Robert Howard, e aí para fazer isso ele teve que apelar. Então, basicamente, o Conan, ele está numa cidade com feições árabes, e aí ele vai salvar uma mulher que está pelada durante toda a história. Aí ele acompanha ela, ele vai tentar ajudar ela, que teoricamente ela teria sido vendida no templo, ela seria vítima do grande chefe mago que existe no local. Mas bem, a história vai se desenvolver e vai mostrar que existe algo por trás disso. Enfim, essas foram as quatro histórias desse segundo volume. A arte do Guess, ela é mais estilizada. Os olhos, as cores, eles são mais detalhados, diferente daquela coisa mais animada, né, de animação que eu tinha dito, que são traços mais simples no sentido de menos marcas, menos feições no rosto e menos riscos, para ser bem simplório dos personagens. Aqui você tem uma ranchura, uma forma de mais densa de trabalhar os personagens e de trabalhar os cenários. Eu não gostei muito da cor, a cor fica bastante apagada nessa quarta história, mas está dentro da arte, não é questão editorial. Enfim, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu queria saber se vocês estão lendo essa obra do Conan, da Glenar. Eu lembro que muita gente estava querendo há muito tempo, falando: vai trazer, não vai trazer. Aí a Marvel compra Conan, depois o Conan não é mais da Marvel, e todo aquele rolo por causa dos direitos do personagem. Aqui no Brasil, a Mythos publica Conan, depois a Panini começou a publicar Conan, aí teve a Red Dragon com outro Conan, não sabia quem podia, quem não podia, se todo mundo podia ou se ninguém podia. Enfim, depois de todo esse rolo, a Conan da Glenar veio pela Pipoca e Nanquim, que tem os direitos do Conan, pelo menos dos livros do Cimério, com um acordo tanto com a Glenar quanto com a Conan Proprietary, né, os proprietários da marca do Conan. Enfim, esse foi Conan, ou Cimério. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Comente se vocês estão lendo ou não estão lendo, se interessaram em ler ou não. A gente conversa nos comentários. Por enquanto, me siga nas redes sociais, no @PrestoGal, onde eu falo sobre filmes e séries todos os dias com resenhas novas. Tem o Fortaleza Quântica, que é o podcast onde eu e amigos meus, a gente conversa sobre filmes, séries, quadrinhos, faz várias entrevistas, são várias recomendações. Então procure no Spotify, Anchorage ou qualquer outro agregador de áudio. E o Conan, ou Cimério, é venda exclusiva, né, pelo menos no marketplace da Amazon. Então procura pela Amazon, compra pela Amazon, vai ajudar muito o canal
a sempre trazer coisas novas, como o próprio Conan, que não foi dos mais baratos. Mas enfim, a gente se vê no próximo episódio. Até mais e bons quadrinhos.